Gente, beleza? Da Street com mais um vídeo pra vocês. Tô aqui no metrô Saúde já, volta umas 8 da manhã, indo buscar carro de cliente. Eu acho que nesse metrô não vai dar pra ir não, vou no próximo. Fazer troca de embreagem, né? Então a gente vai lá buscar o carro na casa do cliente. Acompanha o nosso dia a dia aí, beleza? Valeu! Fala aí, gente, beleza? Bom, já tô aqui na Paulista já. Tô indo próximo ao casa do cliente aí buscar o carro dele, tá? Hoje a gente vai mostrar pra vocês aí uma troca de embreagem. É uma troca de embreagem simples, mas é um pouco do nosso dia a dia, um pouco do nosso serviço, tá? E o nosso dia a dia e o nosso serviço começa nesse momento, né? Embora já é 8 e pouquinho já, né? Não dá pra ver que horas são, mas enfim. Nosso dia já começou mais cedo, na verdade. A gente vai até o cliente para retirar o carro dele, né? Para ver o que está acontecendo, traz para a oficina, tenta resolver e entregar para ele de novo, né? Tenta não, na maioria das vezes a gente resolve, tá? Para ver se é rapidão. Olha que dia lindo, sol bacana. E é isso aí. Daqui a pouco a gente mostra aí mais um pouco do nosso dia a dia, beleza? Valeu! Chegamos já na Street, tá? O carro tá aqui, ó. É um Ford Focus. Deixa eu desligar essa luz aqui que não tem necessidade. Beleza? É um Ford Focus 2008. Motor 1.6, 8 válvulas, Flex e Tech Rocan. Muito bom esse motor. O carro é muito gostoso de andar. O carro tem 48 mil quilômetros, tá? Olha o radinho que a gente instalou um tempo atrás. A manutenção desse carro é só a gente que faz, tá? Ó, óleo trocado com Motul, né? Rodou 4 mil quilômetros, cara. O carro quase não anda. E o defeito do carro é esse aqui, quer ver, ó? Vou pisar na embreagem, dá uma olhada no barulho, ó. Dá pra ouvir? Deixa eu baixar o vídeo se melhor. Ó, vou tirar o pé da embreagem. Parou, tá vendo? Ó, pé da embreagem de novo. Bem cômodo esse barulho. Então a gente vai tentar achar aí. Provavelmente o barulho tá na embreagem, no atuador, tá? Vamos ver se a gente consegue resolver. Beleza? Até daqui a pouco. Trabalhos para pré-desmontagem aí, né? Carro devidamente colocado no elevador, já com as capas, tudo certinho. Já comecei a adiantar algumas coisinhas aqui de cima, tá? Primeiro a gente solta tudo que for de acesso aqui em cima, levanta o carro e solta o que for de acesso embaixo. Beleza? Vamos tocar aí. E quem já tá fora do lugar já, ó. A embreagem logo vai pro lado aí pra gente trocar. O câmbio já tá no chão. Esse carro a gente costuma tirar o quadro aqui na oficina, tá? Tem oficina que tira, tem oficina que não tira. E... ó, embreagem Sachs, tá? Vamos ver se a gente consegue colocar uma Sachs aí, ou no máximo uma Look, tá? Ou original, tá? Deixa eu mostrar aqui só um detalhe. O barulho do carro também, olha o que era aqui. Isso aqui é o rolamento da embreagem, tá? Ó. Ele nem roda. Ó. Uma barulheira só. Aproveitar e trocar também. Bom, aproveitar não, ele já vem no kit de embreagem, né? Então já levar para lavar esse câmbio aqui daqui a pouco, dar um trato nele e continuar o trampo aí. Utilizar no foco, tá? Só para mostrar para vocês aqui alguns detalhes, uma característica da nossa oficina: junta do cárter e junta da tampa de válvula, tá? Comprei aqui, ó, comprei na Caoa, que é uma concessionária que tem aqui perto da oficina. Tá? Comprei nessa daqui, ó, unidade Jabaquara, tá? Junta da tampa de válvula, onde tem um vazamento lá a gente já vai aproveitar para tirar. E a junta do cárter também que tá vazando também, a gente já vai aproveitar e trocar a junta, tirar os vazamentos de óleo aí, tá? É isso aqui, não adianta inventar moda, tá? Junta, não adianta querer pagar mais barato, não adianta... A diferença de preço às vezes é até um pouco grande, entendeu? Entre uma junta de segunda linha
e uma genuína, mas a que veda realmente é essa aqui. Eu falo por experiência própria, porque eu já sofri muito com isso, tá? Hoje eu não perco tempo mais não. E aqui, o que a gente veio fazer, o serviço que a gente veio fazer. Só uma dica aí, às vezes o pessoal costuma procurar preço, né? O cliente, né, quando a gente passa o orçamento, ele procura o preço ou na internet, ou procura o preço em outras autopeças, né? Tem uma autopeça aqui de São Paulo aí que é recordista, né? Em bater preço aí de peça, né? Mas enfim, às vezes o pessoal costuma passar o preço do kit platô e disco, tá? Para esses carros de embreagem hidráulica. Não é o certo, tá? O verdadeiro kit de embreagem, tá? O kit de embreagem que tem que ser trocado, as peças que tem que ser trocado são o disco da embreagem, platô da embreagem, tá? E o atuador da embreagem que vem o rolamento aqui, tá? Principalmente quando for assim, conjugado com rolamento, tá? Tem que trocar. A embreagem que a gente tirou genuína do carro, lá original, de fábrica do carro, era Sachs. Essa aqui é Look, tá? As duas são muito boas, pode aplicar sem nenhum medo, sem nenhuma preocupação, porque a montadora, geralmente, todas as montadoras aqui no Brasil, geralmente utilizam essas duas marcas. Se não me engano, a Renault, ela utiliza Valeo, tá? Ou utilizava até quando a gente estava acompanhando aí. Mas, na maioria das vezes, eu utilizo Sachs ou Look. Eu, por uma questão de gosto, de preferência, eu prefiro Sachs, tá? Mas a Look também a gente aplica, inclusive meu carro tá usando o Look. A Elba tá usando o Look nesse momento aí, tá? Quando eu desmontei lá o atuador do câmbio, o atuador da embreagem original do carro era Look, tá? A embreagem, o platô e o disco é Sachs e o atuador é Look. Então a gente sabe que a Ford utiliza aí os dois na montagem dos carros aí e vai muito bem, beleza? Vamos seguindo aí. Finalizando aí o que foi feito no Fiesta, o serviço que foi feito no Fiesta, só dando uma repassada aí bem breve, né? Estamos indo entregar o carro lá pro dono, já devidamente lavado, acabado, defeito resolvido. E o seguinte, vamos lá. O carro tinha um problema de embreagem, tá? Falta eu mostrar como é que estava o estado da embreagem, tá? No finalzinho desse vídeo eu vou mostrar para vocês como é que estava o real estado da embreagem, não posso esquecer. Vamos lá, o carro estava com problema de embreagem, tá? Ele tinha um problema quando você pisava na embreagem, ele fazia um barulho muito forte mesmo. Parecia aquele barulho da direção hidráulica quando tá sem óleo, sabe? Que você esterça a direção, ela fica fazendo aquele rangido, aquele barulho bem chato mesmo. Só que fazia quando pisava na embreagem. Eu mesmo nunca tinha pego esse tipo de defeito. E o dono falou pra mim que ele levou na época na Ford, e o pessoal da Ford falou que não tinha jeito o problema do carro, que esse era um problema recorrente desse carro. Aí eu troquei o kit de embreagem, coloquei uma embreagem boa, né, original, Look, tá? Não deu pra colocar uma genuína, a gente colocou uma original. O atuador novo, Look também. Fez a sangria, trocou o óleo de freio, né? O sistema geral aí, incluindo o sistema da embreagem, que utiliza o mesmo óleo de freio, o mesmo fluido de freio, na verdade. E zerou. Ó, vou tirar um pouco do barulho. Ó, tá vendo? Eu tô pisando na embreagem aqui, ó. Ó, não tem barulho nenhum. Tá vendo? Ó, vou andar com o carro. Segunda, vou pisar na embreagem. Tá pisado. Terceira, tá pisado na embreagem. Ó, tirei o pé. Nada, não tem nenhum barulho. Entendeu? Então resolvemos. Sem contar que embreagem maciazinha, muito gostosa, né? Com uma saída bacana, como tem que estar mesmo quando é novo, né? Aproveitando, o cliente reclamou que as luzes de freio não estavam acendendo, tá? E aí, mexendo no carro lá, eu reparei que com a chave ligada, o brake light ficava aceso direto, mesmo sem pisar no freio. Então eu vim aqui embaixo do pedal, né, e o interruptor ou o sensor
né, do pedal de freio, ele estava desconectado. A gente foi lá, encaixou ele de novo e aí voltou a dar contato normal, e aí a luz de freio começou a acender e apagar normalmente quando você pisa no freio. Em detrimento disso, as duas lâmpadas de freio estavam queimadas, tá? Por isso que a luz de freio não acendia. A gente já trocou as lâmpadas para o cliente, já deu uma revisada em todo o sistema de iluminação do carro para ver se está tudo funcionando certinho, e está funcionando. E deixamos o carro para lavar e agora vamos entregar o carro, né? Então isso faz parte do nosso serviço. Se você acompanhou toda essa parte desses vídeos que a gente fez aí e gostou do nosso serviço, se identificou, se inscreve no canal, tá? Pra incentivar a gente a fazer mais vídeos desse tipo, tá? Compartilha, né? Mostra para outras pessoas como é que é o nosso trabalho, tá? E é isso aí, beleza? Valeu, gente, muito obrigado, um excelente dia a todos aí e até o próximo vídeo, valeu! Olha a situação do conjunto de embreagem, tá? Não mostrei aí o disco de embreagem, ó, chegou no rebite já. Esse aqui é o lado que vai dentro do platô, tá? Esse aqui é o lado que vai dentro do... Esse é o lado que vai no volante também, ó. Já chegou bem no limite do rebite também, tá? Esse aqui é o platô, tá? Tem um risco bem grande aqui, ó. Tá? Tá, essa é a situação da embreagem, tá? Lembrando que o profissional mecânico, ele consegue, com base no desgaste, no lado do desgaste do disco de embreagem, tá? Ou do lado do volante ou do lado do platô, ele é capaz de distinguir o defeito do carro, tá? E isso é muito importante quando o mecânico vai desmontar. Também aqui, ó, quando aqui tá muito fino, tá? Afina muito aqui, é um sinal que o rolamento de embreagem fica o tempo todo encostado aqui. É uma característica de quem costuma dirigir com o pé na embreagem. Vocês não têm ideia de quanto isso detona o sistema de embreagem do carro e o motor do carro, beleza? Então só para mostrar aí para vocês como é que estava o sistema de embreagem desse Focus que a gente mexeu.